When we diagnose microcephaly prenatally on the ultrasound or MRI or the combination of the two, we usually provide extensive genetic counseling and usually refer pregnant lady to a pediatric neurologist if she has further questions, because in many cases microcephaly severely affects the future of the child. It clearly affects the intellectual capability, causes seizures, severe learning disability, behavioral problems, etc. Não existe previsão de prognóstico de nenhuma criança. Quando a gente vê uma criança com microcefalia, o que a gente espera dessa criança? A gente espera que ela tenha um atraso no desenvolvimento, né? E que futuramente ela venha a ter um atraso na escola, porque o cérebro dela é um cérebro menor do que um cérebro esperado para a idade. Então, mesmo que ela ande, fale, se comunique e tal, quando chegar na escola, a tendência é que ela tenha um prejuízo na escola. Ela fique com um nível de deficiência leve ou moderado, depende do grau de comprometimento. E a gente faz essa parte da estimulação motora, estimulação do brincar, a gente faz a parte trabalha na integração sensorial com elas, parte de adequação postural, aplicação de bandagem elástica. Tem vários programas aqui que dá pra gente estar trabalhando com as crianças. Então, cada criança é uma, né? Ah, a gente aprende porque elas chegam aqui bebê e a gente vê o desenvolvimento delas. Umas que chegam bebê e tá andando, tá se trocando sozinha, tem uma vida independente. Você aprende muito com elas, todo dia. A Dramatic Health Production.